pelo menos pra mim iniciou. Já tá, eu entrei em outro canal aqui, tô vendo que postou aqui já. Desculpa. Ui, ele tem. Nice. Bebe. Começou, eu acho. Começou a live. Que de nós vai? Que de nós vai? Torre, não sei. Qual o servidor? A 9 do Alpha. Tá rápido aí. Tá fazendo live, meu bom. Meu bom. Kit Thor, foda-se. Passa o link aí, não foi nada, velho. Aqui foi. E mandei. Cai pro pau, tá fudido. Aqui, ó, a do B. Eu acho que a qualidade do live tá até nice, velho. Caralho, tá boa ajuda, velho. 60 FPS. Consegui fazer direitinho, então. Tô de flash. Ah, não, tá bugado isso aqui. Flash de novo, né? Tô de snail. Boa. Vou tirar isso aqui. Hoje. Score hoje. Boa. Você viu, Ancente? Da barra score under espaço hoje. Nice, mano, muito bom mesmo. Mas o bioma é um cu, tá ligado? Caralho, eu tô com 40 vermelhas e nenhuma uma, porra. Essa live tá no listado aí, eu tô dando. Na moral? Publica, é, salva. Tá, salvei público já. No problem. Ah. Ah. Que pena. Ah. Caralho, tranquilo. Eita porra, não tem madeira aqui onde eu tô não, mano. Tô fudido. Já tô com 10 madeiras já. Acredite se quiser. Eu acredito. Mas eu tô de torre, então dá pra pegar. Odeio pegar madeira prender lá no topo da árvore, velho. A drop fica lá presinha lá. Olha o vídeo do cara que se enviou. Ah, meu Deus do céu. Que vem. Pelo correio, mano. Detetive youtuber. Ah, o cara tá de boxer. Puta. Ah, meu Deus. Canal Bom Farsa revelada. Pegadinha. Por que esse cara não morre, velho? Ai, meu Deus. Tomei no meu cu. Cadê vocês? O cara não morre, velho. Aí ele ficou com pouca vida e correu. Foi menos de 40 a 120. Matei um otário. Caralho. Passei por um sufoco já no começo, logo. Nossa, o clique tá uma merda. Ih, Recraft tá como? Menos 140. Roubando avião no aeroporto. Trollagens. Trollagens. Ô, vocês viram o vídeo do cara que ficou embaixo de um trem, mano? É o
Eu vi nos não. trilhos, ele deitou nos trilhos, mano. Já vi um desses. É o Santa Sacanagem. Ele foi no vãozinho. É, ele foi no vãozinho. Imagina se tem um ferro solto embaixo do trem, velho, na moral. Eu pensei nisso, cara. Imagina rasgar pífero, cara. Primeira coisa que o cara pensa. Imagina se rasgar a pica dele. Um salve aí pro HNRQ. Se alguém quiser salve, é só pedir, mano. Quem tá vendo a live e quiser salve, é só pedir. O Vini lê aí. Espaço, barra reta, Hot League. Opa, e aí? Salve, mano. Achou um salve você, pro Potato King. Deixa eu só lá esse frango aqui. Olha o cara, mano. Eita porra. Vou ficar olhando. Ai, tô tomando. Nossa, vou tomar 3x1. Vou tomar 3x1. Onde? Nossa, é menos 120 e menos 200. 3x1 mesmo. Sim, Fodongs. É 3x1 mesmo. É os 3. Nossa, apertei até F5 aqui. Dá pra você ver, Vini, na live. Apertei F5. Olha os caras. Eu tava batendo no do nada, os caras viraram em mim. Aí, Fodongs, você vai participar da Copa HG? Tem Copa HG ainda, mano. Se alguém, se alguém passar ingresso pra mim, eu vou. Que você vai ganhar, velho. Menos 120 e menos 300. Tô vendo 3x1. Tá porra. Alguém me ajuda, mano, pelo amor de Deus. Eu tô correndo aí, mano. Tá muito complicado. Ele pega no Hulk e dá aquele bug lá, mano. Tenta vir pra menos 120, zero. Só... Caralho, zero? É, em direção a zero. Ai, tem uma ravina aqui, puta merda. Nossa, vou tomar no meu cu. Apontou pra você, mano. Só continua correndo reto. Beleza. Opa, os caras estão dando boost, velho. Meu Deus, que bando de cucão, velho. Testa menos isso. Tô. Tô indo. Chegando. Gato, um cara atrás de tu. Tá porra. Meu Deus. Oh, o bebezão correu já. Eita porra. Ó, o Hulk me focando. Peguei o bebezão. Não, eu não quero que aconteça esse Hulk, não, velho. Eu tô com pouca sopa. Tem dois caras correndo atrás de você, fora ele. Costa, Maria. Cara, tem 4 malucos, não são 3 não. 4? Caralho, que estou lag, mano. Que porra. Olha o Hunter chegando no trap. Ah, caralho. Mano, dá muito dano esses caras, velho. Belo boné, Ancient. Valeu, valeu. Vou ajudar esse cara. Mano, fala alguma coisa de mim, cara. Você não apareceu ainda não, mano. Ô, sacola. O famoso. Solei um. Solou? Uhum. Pega o bebezão aqui, vem cá, vem cá. Aponta pro printei. Tem dois em mim aqui, velho. Esse printei? Eu não sei qual é o seu nick, velho. Mil mestre. Eu acho que você. Caralho, eu morri, meu Deus do céu. Caralho, mano, esses caras só me focam. Ai, meu Deus, caí numa caverna. Ei, falou, galera. Matei um. Cara, tô dentro de um buraco, bicho, isso aí. O nick do cara é printei, velho. Ó, pera. Morri, filha da puta. Nossa, eu vi sua morte. Deu respawn, velho. Deu respawn. Ah, boa. Tô em menos 700, what the fuck? Oh, ele errou o parkour ali, mano. Aí morreu. É, então. Eu errei o parkour. Deu. Entrou no buraco. Ih, oh, Shadow. Salve, Shadow, mano. Serve aí pra um save. Pra live do Fodango, mano. Eu não sei, velho. Os caras tão estrupando o buraco. Estrupando o buraco. Mano, eu tô em menos 600. Olha que servidor bugado. 3, velho. Tô vendo. Aí, Fodangos, o Natal tá chegando, mano, e meu mod ainda não chegou, velho. Comenta lá na live. Morrer, acabou a sopa. Comenta na live, viado. Ok, eu tô na live. Comenta na live. Só dá comentei a, porque tá ligado que você foi babar porque tu é um bebê chorão. Adicionar meu dano. Dá mais dano, velho? Dá. Filho da puta, por isso que tava dando pra caralho. Então, olha o comp começando aí. Agora tem uma engrenagem muito lá do meu. Bicha, mano, os caras. Crítico boxe, buraquinho, mano. Time de 3. Ah. Um salve aí pro IM. Ai. Magic. Salve, I'm Magic. Forehead. Um salve aí pra. Uh-huh.
O cara é mó jogador de LOLzinho, o cara assiste Yodão. Meme da Twitch. Quem? Do YouTube? Ah, é no Alpha? Vocês estão jogando no Alpha? Isso, Alpha. Qual IP? Qual IP? Não, sai. Não faço a menor ideia. É. Não, pô, não, tipo do A5, 7, 10. Então, não sei. Ô saco. Como é que é? Vem aqui na minha frente, Fodão, pra você me filmar aqui, mano. Me filma aqui, ó. É o... Elogia aí, Vinícius. Ó, pera aí, tá chegando. Vou dar um 360 em você, vou dar um 360 em você. Que? Levar. Muito bom, muito bom. Eu acho que ele tá chegando. 8 horas. Então. Pera, Fodão falou então, ver, não né? Sei. Caralho, como é? Pra você me filmar aqui, ó. New Master, linda skin, guy, lindos olhos. Bom, maconha brava. Moonberg e tudo, certeza. Elogia aí. Isso é o que, guy? É um lenço roxo aí, curtinho. Aí, rapaziada. Oh. Eu sou entretenimento, mano. Foi só abrir a boca aqui. De 5 pra 10 pessoas. Salve aí pra todo mundo da live. Salve. Comenta aí. Se tiver 20 pessoas no mesmo tempo na live. Ah, desceu uma, né? Se tiver. Se tiver 10, 20 pessoas aí na live e comentar um A, vocês vão participar de um sorteio. É surpresa. É um sorteio. Sorteio da faca do Gaia aí, ao vivo. Divulga aí. Tá doido, é? Aí, o Gustavo Marques mandou um comentário muito fofinho. Carai, que vontade de comer um Fandangos, mano. Um Fandangos, né? Ah, era Fandango. Ai, cuzão, cara. Mas aí, um salve pra você, Digi André Marques. Sempre bom aí. Contribuindo Gustavo aí. Gustavo Marques. Dando dicas. Só vou jogar FS, depois de jogar. Matheus Zim. Vou embora. Aí, mano, divulga aí no zap da família. Boa. Tá ali, ó. Provavelmente ninguém vai estar acordado. Acorda esses pau no cu. Ui, respeita a família. Você ainda tá vivo, Vi. Calma, já deu meia-noite? Puta, eu não sei quem é. Vocês me avisaram, bando de filho da puxa, por quê? É, por quê? Ah, quem mano. Quem vai lembrar dessa porra? Meu pai, mano. Quê? Ah, espera uma hora certinho agora, mano. Não, deu rabo. O que ele queria? Pra que ele queria? Graça, era meia-noite. Não, você espera uma hora certinho e você usa desculpa que seu celular tava uma hora atrás, mano. Mas o que tá acontecendo? Não sei, eu acho que ele vai se declarar pro pai do Helder. Vai anunciar a gravidez. Mas aí um salve pro ei Juji Jó. Beleza. Gustavo Marques, eu só acredito se você me enviar o zap da sua mãe para eu conferir, mano. O vídeo é muito correto. Olá pra você também, Legend HG. Fall, que eu pego, lei que eu pego. E profundo, mano. Vou correr pra onde, véi? Começou, tá arrumando mensagem no zap, velho. Na moral, pra frente, pra frente. Sou. Juju. Ei, Joe. Tem um tempo. Joe. Sorte, mano. Tô de fish, man. Tô de fire, man. Cadê a moça na live, Fodanks? Já botei, já. Eu tô de quê? Eu não sei de que eu tô. Pisei nessa porra. Tô de Anchor. 3 Dima. GG. Ih, já tenho pedra pra fazer os bagulho todo aqui. Are you cooking, man? Aí, galera, todo mundo aí dando like na live. Pra ajudar muito na divulgação. Oh, mas ajuda, mano. Pior que ajuda mesmo. Mas aparecendo em alta. Eu sei, mas aí, é que eu nunca falei isso. É engraçado. Ah, tá. Em alta. Caralho.
Mais seguimento pra ser em alto vídeo do nós tipo doido. Eu sei como fazer meu vídeo ficar em alta, é só ficar rico e pegar um montão de chocolate e juntar e falar que eu fiz um vídeo Legend de Páscoa gigante. Let's go! O cara tá criticando o Enaldinho na cara dura, mano. Eu notei aí, meu parceiro, relaxa. Seu canal é muito bom, sinal, mano. Mas quem tá assistindo a live, mano, é o Foley ou o DEP? Que? Não. Um hambúrguer. Piadas, piadas. Pô, deu pão fome. Com hambúrguer. O Shedo come pão com hambúrguer, velho. É, muito ele chega na Mac. Eu quero um Mac com as folhas, por favor. Aí ele chega em casa, abre o pão francês e bota o Mac dentro. Aí é um sanduíche no sanduíche, mano. Aí vira um sanduíche. Vira uma lasanha de hambúrguer. Nossa. Me. Já fizeram lasanha de hambúrguer, mano? Não. Também não. Não quero ter um ataque. Aí, galera, vocês a live, vocês já fizeram lasanha de hambúrguer? Se sim, comentem nos comentários. Quanto você pesa, comente quanto você pesa. No Instagram e fala que veio por aqui. Meta de 300 mil likes, galera. Galera, eu não achei que o Fodones ia sair vivo, mano. Mas já que ele saiu, vamos meter essa meta. 500... Nossa, mano, um salve pro Taster aí, mano, fortalecendo sempre aí a caminhada, mano. Eu lembro... agora eu vou desabafar. Eu lembro quando eu entrava no seu vídeo, mano, pra procurar lá só ponto Minecraft, mano. Caralho, Minecraft. Tem um cara com espada de Iron, mano. Porque eu queria jogar com o Tango Snake, mano. Mano, tô tentando craftar minhas coisas porque tem um cara me seguindo muito hard. Eu só mal os tweets, mano. Máquina que eu deixei retardado. Mano, só maravilha. O cara tá me tryhardando aqui, galera. Morri, mano. Puta merda. Aí eu vejo, não pode falar, velho. É a nossa culpa. Morreu, galera. Agora é meta de 1 milhão de inscritos. Eu gravo de novo com o Cristian Figueiredo. Ah, não tô tancando, velho. Consegue tancar nem o que ele mesmo fala. Zé Bostola do caralho. Ah, meu Deus, cara. É, galera da live tá gostando. Tá todo mundo rindo. Ó o cara, mano. Sai daqui. Deixa aí nos comentários. Mano, eu tô tomando 2x1, velho. Que isso, o dano tá muito OP. Opa. E acho que o Fadão vai matar o 2x1. Comenta lá no Instagram. Para de fazer o rio. Não dá pra rir, velho. 480 menos 100. Tô rindo, não dá pra jogar. É quanto? 450 tá menos 100. Tô rindo, não dá pra jogar. Tem 13 pessoas na live. Ei, Juge, você tem que aprender a contar, irmão. Caralho. Nossa, o cara não toma KB. Sai do bloco, seu otário. Olha o cara, mano, pediu salve e você me mandou, Vini. Quem? Me desculpa aí, mano. Um salve aí pro Letra Desconhecida, F, Letra Desconhecida, L, C, Letra Desconhecida, Letra Desconhecida. Firmeza total aí, irmão. Toca aí. Rola, rola dois. Você morreu também, mano? Você tá na live errada, mano. Você tá no site errado se você está à procura de uma pilha. Eu acabou nas aulas de matemática, acabou. É não, é Jojo. Olha lá, não é Jojo. É não, é não, mano. Juju. É Juju. Um salve aí pro Orelha. Eu lembro desse nome. Ai, Orelha BR. Eu também. Orelha. Eu lembrei, velho. Esse cara é. É orelhudo, né? Eu lembro do vídeo de setup dele, mano. Que ele usava um notebook, tá ligado? Tinha um mousezinho com uns cliques maneiro, alguma coisa, eu não lembro assim. Uns cliques maneiro. Tinha um double click, alguma coisa assim, mano. Qual é a coordenada, não sei. Um salve aí pro. Ai, Jack HG, underline. Caralho, 50-0? Já tinha o Jack HG, já tinha o Jack HG 2. Underline.
Eu já mandei um salve pra você. Você aí com a foto do Mickeyzinho aí. Caralho, o boxer tá muito dano. Tá mesmo. Aí, Zelene, se você ficar spamando racismo no chat, eu vou te banir, irmão. Esse grupo aí que você tá falando não é dos bons não, parceiro. Eu não entendo o que o Harry God tá falando aí, ele parece meio esquizofrênico, mas segue o jogo, mano. Um salve aí pro Tassi, segue o jogo. O Tassi me pediu um salve, mano, eu tenho que printar isso, né? Salve, Tassi. Fica coordenado, se você tá, se você tá vendo esse salve, vai lá no Instagram. E curte minha foto. Ai, meu Deus, cara. Um salve aí pro Snoopy, que falou fodango. Manda salve de novo aí, um salve de novo pro Taster. Manda salve de novo. Ele mandou, Taster. Manda salve de novo, mano. Ele gostou, mano. Oi, eu também gostei. Caraca, mano. É o Tassi, mano. Tassi, tem canal verificado. Um salve pro P3 Drex. P3 Drex. Um salve aí pro Jason. Kaka. Aí, irmão, vou te corrigir aí, com todo respeito, não se ofenda não, mano. Mas não é KKK e aí, man, não, mano. É KK e aí, man. Mas é, mano. Irmão, parceiro. Se você... Se você me escreveu errado, curte minha foto no Instagram. Do rato eu resolvi. Se você como escreveu assim, errado, tá te dando problema, velho. Dá like na minha foto do Instagram. Ri. Ó, ó, esse nick é bom. Riflite. Eu não lembro o nome do seu mouse, não, velho. Mas ele tinha um negocinho do lado. Não lembro, mano. Eu só lembro do seu vídeo. Aí. O cara aprendeu aí. O P3 Drex tá ativando pra jogar um RL. Não, obrigado. Essa live é de Minecraft. Coisa de viado, mano. Foi mal aí, mas, mano, RL é sacanagem, velho. IRL? RL rola é coisa de viado. IRLBR. RL, CT, mano. Rocket League, mas. RL? É mesmo que se você chamar um cara no Minecube de L, velho. Bora jogar um M. Quem lembra da época do Sox que mandava Mumble Combo, velho? Olha, tô mandando um Mobo Combo no cara, mano. Ah, mano, o cara ainda renasceu de novo, velho. Vai se fuder, mano. Cara chato. O cara vai renascer de novo. Não. Matar ele, vai renascer. A gente não tá zoando o nome, parceiro. Que aqui a gente estuda português, tá ligado? A gente lê direito, mano. Esquerdista só na ponta do fuzil. Mentira, mano. Ah, o cara renasceu do meu lado. Ah, foda-se esse cara. Só na ponta do fuzil. Se você enxerga, me segue no Twitter. Eu não enxergo não, parceiro. Eu sou sério. Eu não ia fazer piada, mas eu não vou não. Ia fazer 20 piada. 20 pessoas. O sorteio, galera. Ia fazer piada, mas não vou não. Se você ainda quer sorteio, comenta lá no podcast. Mano, vai sorteio, velho. Posta no Twitter, né, com a hashtag live do Fodangos. Eu quero sorteio. Passa assim, mano. Aí você vai automaticamente estar participando de um sorteio especial, velho. Nossa, gente, cadê você? A gente nem se encontrou ainda. Eu PVP com um monk aqui, velho. Ah, não vai pra caber, quem tá vendo a live, curte minha foto no Instagram. Passa o Instagram aí que eu curto, parceiro. Aqui é firme, é firmão. Mulher já é bom, imagina pro Pinto, mano. Ah não, é do Fodão, sou o Fodão, mas não sabe como. Mulher jubileu. Bom com pinto, eu só sou jubileu, com o meu, salve. Parceiro. O que é Cuxi? Qual que vai ser a diferença do Vini mandar um salve? Cuxi é um propósito. Aí, a hashtag explica é... Explica de novo, é pra twittar. Hashtag live do Fodangos, aí... Ó, oh, 40, né? 40 negros já, mano. Isso, que é isso, espaço, velho. Tá ligado? Aí você vai botar assim o seu nick. Que? 40 negros, velho? No Instagram. Tem 40 negros. Você automaticamente vai estar participando disso tudo. Tô viado. Vim pelo Jockey. Eu não sei quem é esse cara, mas salve pro salve pro que Kaique. Que isso, tô tomando hit Carvalho. Aqui, salve pro Rick. Que isso, tem um cara invisível me irritando. Salve mano. Pro Tobias aí, mano. Filha da puta, quem aí, é o galera, pau no é cu. Muito salve, mano.
Que tá me irritando, velho? Tem um cara invisível me irritando. Bora lá. Salve, salve tudo. Rinor. Rinor Games. Aí, Zé Matheus, aí homossexualidade não é comigo, não. O cara comigo, tá invisível, não, mano. Abuser. Um salve pro Z Godfire. Ah, é o Spectre, esse viado. Spectre tá ali espectrando. Fala tu, essa fantasia. Nossa, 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 não. Essa foi inteligente. Um salve aí pro Gabriel Underline TW, mano. Que é o nome dele, mano? Deve ser D, sei lá, mano. Qual é a meta de likes? Manda salve. A meta de likes desse vídeo é de 1 milhão. Aí aquela explosão de likes. Bota o som. Bota o som da porrada aí. Bota o som do. Da. Como chama? Da churrasqueira elétrica, mano. Bota o som do som. Um salve pro Fire Gamer BR Underline 04. Salve. Bota o som, bota o som da porrada. Bicho, aí, Vini. Bota o som da porrada. Para de falhar aí, bacalhau. Eu não dei porrada. Bacalhau já é ruim, ainda flodando, parceiro. Ah. Esquece essa porra aí, foda-se. Aqui, meu irmão, olha o que eu vou fazer com você aqui, cara. Encher de porrada. Salve, Spectre. Kaique Carvalho mutado, mano. O cara é humilde, você vai chamar o cara de otário, mano. Cadê? Não sei mutar, não, velho. Fica lá e bota silenciar, velho, caralho. Silenciar o usuário. Caiu você, Ascente. Vim pelo Jockey. Ascente, caiu você. O Nude, mano, o Nude. Olha o Jockey comentou, mano. Salve pra o Jockey. Tá apontando pra você. Então segue, Jockey, segue. Você ainda lembra do Fust? Quem é Fust? Fust. É mó de boa fazer live aqui, velho. A gente já entendeu que você veio pelo Jockey. Começar a fazer live todo dia nesse servidor, velho. Mó bom. Ai, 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 mosquito. Pernilongo. Aí, galera, se essa live chegar a 1 milhão de likes, faço caçador de fakes, cenas fakes, os reais. KKKKK. Disse o Legend HG, falei de. Vamos morrer. Salve aí pro Braz PVP. A foto dele parece um bebê com um corte no grau, velho. Que foto do Minecraft, velho? Que porra é essa? Eu não sei nem quem é esse cara, não, velho. Y Snoop underline BDF, mano. É o tal do Snoopzinho no BTG. Pera aí, pô. Opa! Opa! Vou te dar um link que eu sou mesmo, tá ligado? Quer? Eu quero, mas eu quero te matar na picareta. Aí! Olha o Jock. Aí, galera, um conselho aqui, mano. Não brinque de baleia azul, mano. Vamos fazer o desafio da baleia. Não, não, no final você morre. Como é que você vai jogar o seu Minecraft se você estiver morto? É só renascer, mano. Eu tenho um VIP. O Jockey tá falando que tá com saudade quando você trazia vídeos, né? Eu morri, velho. Trabalhava no correio. Um salve pro Guito. Caralho, mano. Aí, foda-se, usei Godfire. Pergunta se você já assistiu, ó. Polito. Nossa, dá dano, chega perto da parede, vai tomar um tiro. Manda salve pro meu primo do Japão. Um trilhão de likes, sorteio, PC Game. Galera, vou dar um recado aqui pra você. Rodando os galera, 300 mil likes pela vitória. Pô, alguém lembra qual é a hashtag do Felipe? Vamos botar gente, essas 40 galera, pessoas. Galera, né? Vamos botar esses 40 negros no servidor? Bora botar esses 40 negros no servidor. A 10 do Alpha. Instagram. A 10 do Alpha. Foca no. A 10 do Alpha aí, galera. A 10 do Alpha. Bora. Qual IP? Deixa eu digitar aqui, mano. A 10 do Alpha. Manda o IP no chat. Eu não sei, mano. A 10 do Alpha. O que adianta pegar 30k e no final morrer pra baleia azul? 30k, hein, Vini? Tá sabendo, não é legal. 30k, hein? 30k. Mas a gente lê esse comentário que tá escrito 300k. Tipo de deficiência mental. 300k. Quem comentou aí? O nome dele é. Pira no cu, manda. Salve pro meu primo, o nome dele é Pira no cu. Salve pro meu primo, o nome dele é Pira no cu.
Quando vai ter live resolvendo problemas com pombos. Galera, a gente não tá entendendo se é dos pombos, vocês já mandaram várias vezes. Você conhece o Paulo Latejando, sua mãe conhece muito bem, mas a gente não vai entrar nesse assunto. Com licença aí, pergunta pra rapaziada que tá assistindo, qual era a hashtag mesmo? Live do Fodanos, mano. Opa! Era, eu acho que era. Ok. A hashtag que era pra botar no Twitter. Hashtag, né? Live do Fodanos. Ninguém se conhece a Paula Latejando? Ninguém participou do sorteio. Quem que é a Paula Latejando? É pra comentar no Twitter. Salve pro Cooks. Ei, Vini, mano, salve pra minha tia Sofia Tinho. Adeus do Alpa, adeus do Alpa. Fazer uma pergunta pra vocês aí. Ô, leu meu, velho. O que vocês têm? Que vocês ficam rindo com KKJ, mano? Não faz sentido. KKJ. Leu meu, Vini, leu meu. Manda um salve pro meu. Caralho. Manda um salve pro meu primo, o Irineu. O Irineu. Você não sabe, né? Mano, eu não sei, eu tomei muito café, cara. Eu não gosto de café, eu tô passando mal, velho. João. Vamos brincar de sua mãe azul. Bora. O que entra duro sai mole, pingando é o macarrão. Esse cara tá chapado, é outro. É outro, é ele e aquele peixe, o bacalhau. Os dois são chapadão. Mano, porque salve Trindade Underline. Eu não fiz nada. Zoou minha foto de perfil. Eu não sei não, mano. Falei que ela parece um bebê com o corte do grau, tá ligado? Raspa do lado, deixa espetar em cima. Chave. Aí, ó, respondendo Gesado Minecraft Channel. Minecraft. É o Fodangos mesmo. Fodangos, fala aí, mano. Os caras tão achando que eu sou você, eu acho, não sei, velho. Não, mano, não. Porque essa voz de merda aí é o Vini, velho. Vini essa voz de merda aí que falou agora não é o Vini. O Vini quem é tá aqui, rapaziada. Quem tá respondendo nos comentários aí, ó, é o Vini. Nuggets, que começou a jogar CSGO, provavelmente porque vi no vídeo do login do Jabuti, falou que Minecraft é uma merda. Puta, mas segue o jogo. Bacalhau, me defendendo aí, parceirão. Ele não ofendeu, mãe. E tanto que você fala que. Beijo, ele mãe. Zoou. Tá de sacanagem, mano. Que eu tô de futebol, mano. Manda um salve pra minha prima, Gibi Velha. Eu tô de Rugal, mano. Cara, esse tá bugado, velho. Mano, já mandei vários salves pra vocês, Jason. Vários. Pra você fazer um book. O Nuggets mandou uma rima massa aí. Nuggets. Todinho sem furo, meu pau fica duro. O cara é todinho sem canudo, tá ligado? Com dente, ele vai olhar quando vem o pau dele já tá na testa. Ó, pra quem não entendeu, pessoal, pras pessoas que estão vendo a live aí, eu tô jogando e o Vini tá lendo nos comentários, tá entretendo vocês com os comentários aí lidos. Todos os comentários, todos, sem falta. Galera. Eu zoei o cara, ele tá rindo, galera. Dá um like na minha foto no Instagram. Vai no Instagram, olha a última foto que o Fodangos postou e comenta. Hashtag vim pelos comentários entusiantes do Vini 426-4268. Se você fizer isso, você está automaticamente participando do sorteio do Twitter. Sorteio secreto. Twitter. É que eu sorteio. Salve Junior ZX Lendão. Ah, tá, foi mal. Fodangos, mano, um refil Envy Recrash depois dessa partida. Claro. Que? Mano. Depois você vai passar a partida toda sem fazer refil. Essa partida eu não posso fazer então. Não. Aí galera, não manda salve pro primo de vocês não, nem pras primas, tá ligado? Mas só pra isso. Só pra mim. Manda um salve aí pro avô do Ancent. Eu esqueci o nome. Deve ser o avô underline Ancent. Underline. Vocês que gostam da live, não se esqueçam de ir no Instagram e curtir minha foto. O Jason tá mutado. Anda um salve pro meu primo. Seu primo tem um nome muito feio, mano. Combina com a senhora. Não, não vou falar isso. Mesmo. O Zé Matheus, underline. Eu tô cagando. O refletai. Manda um salve pro meu primo.
Vocês têm o mesmo primo, hein? Aí consegui craftar minha sopa. Então. Certeza que os dois são irmãos só por parte de pai. Não, pera aí, só por parte de mãe. O Pedrex aí, mano. O Pedrex tava aqui nos comentários. Pedrex, você deixou o Pedrex. Ah, é o Pedrex que eu tô matando, mano. Você deixou o Pedrex te matar. A gente dá 1 milhão de likes na sua foto do Instagram. Caralho, vai pera o P. O que você... Mata ele, Chronics! Quem é esse cucão aqui, ó? Me deu item, véi. Mata ele, Chronics! Pera aí, agora eu mato, agora eu mato. Aí, Chronics, eu mato o cara, véi. Mano, ei, eles são inscritos, mano. Não é, o Pedrex é meu amigo. PVP. Ah, é aquele que participou do vídeo Rocket League, mano. Lembrei. É, mano. Olha o Tarser aqui. P3 Drex. P3 Drex. P3 Drex. É o Homem-Aranha, mano. Raidrigo. Taster, tira print, sou em Cristo. Ô, Nubis, em Cristo. Eu acho que você tá muito atrás na live. Eu falei do login e do Jabutiã bem para trás. Um salve aí pro StrohHGVVP. Ensina ele como botar ao vivo, mano. Aí, vou ensinar você. Tutorial, se você gostar do tutorial, já sabe, né? Nem vou falar. Você mexe o mouse em cima da live ali. Ali embaixo não tem esse ao vivo. Se não tiver vermelhinho, você clica. Code presidiário, você clica e ela fica verde. Menos 60, 60. Menos 60, 60. Menos 60, 60. Pode continuar. É aí, galera. Pode continuar agora. Eu vou contar uma piada pra vocês. Se vocês não rirem, vocês são frango. Ô, Pedrex, foi mal aí. Tranquilidade. Não queria te matar, não. Eu vou contar mesmo, mano. Eu esqueci o resto. O Joãozinho. Live do Fodangos não tem nada, velho. Será que não sou live Fodangos, velho? Ah, o Icrux morreu. Meu Deus, velho. Não. Caiu. Otário. Fica aí agora, seu trouxa. Eu só vou cair nesse otário, mano. Eu não sei mexer no Twitter, não sei achar a hashtag, mano. O cara. Aí, galera, voltando. Z, Matheus, underline. Faltando hoje. Caiu. Ah, tá. Piada, mano. Piada, véi. É, o Joãozinho tava na aula de química, tá ligado? Cai aqui, velho. Sai daí, gente. Puta, tá me gritando, arrombado, mano. Depois eu conto, mano. O cara tá gemendo aí. Respeito. Respeito. Quem que tá lendo os comentários com essa voz de artista? Eu acho que você tá escutando essa voz do seu pai aqui de fundo, mano. Pode tirar o lixo agora sim, meu senhor. Não vou usar agora, não. Voltando pra programação normal. Voltando pra programação normal. Se você gostou da programação normal, não, dá like no meu... Eu voltei dos caras, não lembro o que foi. Manda um salve pra mim na live, por favor. Pra eu mim. Já mandei, mas eu mando de novo, hein. Um salve pro Refletei. Salve pro Refletei. Ih, caralho, você mutou o maluco, como é que desmuta, velho? Eu dou um jeito. Participantes. Qual é o nick do cara? Jason, seu filho. Tá porra. Ah, ele que falou isso? Alguma merda, mano. Aí a gente procura aqui. Bora lá. Ah, ele tá aqui, mano, mas. Como é que eu disse silencio, mano? Só lembrando que o Vini não é injusto, tá? Ele é muito. Eu não sou injusto, mano. Ele tem sempre um motivo pra ser otário. Exatamente. A minha justiça é o. Ah, é, espera 300 segundos aí que passe, mano. É isso aí. Ele te seguiu no Twitter? Merece um esforço a mais, mano. Oh. Curte a foto no Instagram que eu te digo. Passa aí o Instagram que eu vou curtir a sua foto. 1 milhão aí. De likes na sua foto no Instagram. O Altson que eu falei tá mandando hashtag americano azul. Não entendi. Manda um salve pro Zeca do baile, por favor. Um salve aí do Zeca do. Pro Zeca do baile. Manda salve pro bicho piruleta, não tem graça, pô, mas eu vou mandar, tá? A gente tá na live aqui. Um salve aí pro Axel, pra que vocês não sabem, ele é o enteado do Henrique. O Vini, ele tem um papo, mano. Imagina o Vini conversando com a mina. Nossa, o cara não vai parar de falar, velho. Ah, não. Caralho, bugou também. Esquece que eu disse, mano, esquece que eu disse. Pode ser ofensivo pro cara. Já bugando o chat, já, o filho da puta vai. Você aí, que acha que tá se formando Minecraft Elite, até parece que nunca jogou.
Peraí, vamos embora. Qual é? Manda o link da live. Manda o link da live, o cara acordou agora, mano. O link da live. Ao vivo, tô ao vivo, parceiro. Qual o seu agora, parceiro? Vocês mandaram o. Mandaram um alto pornozão aqui, viado. Onde? Não tô vendo nada. Aqui, ó, no chat, caralho. Conta uma piada, Educoff aí. Educoff aí, piada. Vai pro TT, ou... Não. Porra, nem aí, mesmo. Galera. Segue lá no Instagram, Elias, _, Fodangos, _, 40062. Se o Instagram dele. Oi, um salve pro Júnior. Júnior o quê? Não sei, velho. Um salve pro Juninho aí, que vai PVP com o Fodangos. Eu não sou o Prenês, eu já li isso 40 vezes, meu parceiro. Tô aí no chat direto, não precisa foda não. Se eu não mandei salve, é porque não tem graça. Eu engravidei a mina e não sei como falar pro pai, pros pais dela. Será que eu falo intro duro sem cabelo? Ai, mano, eu ia falar uma coisa aqui, mas é ruim. Pode dar uma cadeia, então não vou não. Deus, você... Que avisa que vai chover, o céu tá preto. É o fresco, é. Qual é o carro que tá... Ah, não, não vou falar não. Tem 33 pessoas na live, uma delas pode te ofender. Ah, porra. Pode ser o quê? Vocês me fizeram perder as contas aqui, velho, das minhas falácias. Na minha sala tem 3 pessoas, quantas rolas você recebe? Nem 4, parceiro, você recebe todas. Eu recebo. Deixa uma. Manda um salve, doido. Manda aí. Manda um salve, um biscoito. Aí, isso, oxi, né, tá achando que eu sou a tia da cantina? Oxi. Mas se você... Não dá biscoito não, se você ajudar esse vídeo a chegar 500 milhões de likes, eu dou 2 biscoitos pra você. Mano, o que eu fiz? Eu ia responder alguma coisa, eu esqueci, mano. Mano, eu apertei algum botão, velho. E... Ah, mano, vou mutar o Vini no Discord, foda-se. E tu? Mano, cara que mutou no Discord aí, você é cook, não sabe. Zoeira, você sabe. GG, morre, mano. Relaxa, você sabe. Eu não vou repetir seu nome. Qual foi? O que é isso aí, viado? Nem coisaram não, velho. Que Fodangos tá jogando, é HG. Minecraft. O Fodangos morreu, sendo que a meta ainda tá de pé. 1 milhão de likes, a gente vai fazer um sorteio. Ah, é, foi onde já morreu, ó. Morre. Você já mandou do Celta Preto, a gente leu já, parceirinho. Salve aí, manda. Meu Deus, que piada genial que você fez aqui. O merece cara ali. 300 mil likes. Parabéns. Vamos entrar em outro servidor, A4. Vou bugar o chat, mano, peraí. A4. Não, vamos em outro server, vocês. Fica grudado, será que foi pra mim, mano? Não, mano, é só você. Falar o IP certinho pra eles que eles entram. Ah, eu passo IP no chat, mano. Tipo, pra aqueles... Não lá, tem mano, IP eles... escrito, é alfa.hg.com, mc-alfa.com.br. Ele tá tendo um ataque de pelanca. Ele tá pro alfa. Ei, qual que é o IP? A4. A4. Qual é o carro que avisa que vai chover? O carro do teu vocês têm mod, aqui, mano, no, na live. É só vocês botarem IP certinho. Qual o país que proibiram táxi? Uberlândia não é um país. Entendeu? Uberlândia não é um país. Eu poderia te mutar, mas eu não vou, porque eu não sei desmutar. Como é que é o IP do Alpha, mano? Esqueci, velho. Eu não falo nada. Não você fala nada pra sua mãe, você vai apanhar, eu não entendi também. Será que fala pra minha mãe? O leito saio? Que? Aí, bicho, eu vou bloquear esse nuggets aí. Nuggets já é ruim. Nuggets de frango. O cara ainda fica bugando o chat, viu? Nuggets de frango. Mas bom. Aí galera, um salve aí pro Nil. Manda um salve. Eita, aí, Nil. Valeu. Buguei o chat, mano, olha lá. Mutado, mano. Mentira, galera, não vou matar ninguém. Mas aí, galera. 30 pessoas assistindo, 39 likes, como assim, mano? Eu achei que era ter só 30 likes, mas vocês são muito bons mesmo, galera. Vocês são foda. Ele fala assim, engraçado, velho. Qual é o nome do cara que... Ele não fala. Não fala. Olha o strike. Ele é gente boa, ele tem um topete e usa boné, mano. Quem tem topete e usa boné é gente boa, velho.
Sou eu, mas não boné. Ué? Não é você. Você é Cookie, quem tentou pet é Cookie. O boné falou pra pá. Acho, não teve graça. Qual é o valor de X? X é igual a X, mano. Foram os piores 500 segundos da minha vida, eu posso lhe ajudar. Podem ser os piores 900 e os 500 segundos. Você vai esquecer. O que o boné falou pra pá? Opa! Quê? Nenhum foi passado. Aí galera, eu queria avisar vocês que se você não sabe falar assim, vocês são cuco. Opa! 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 Esquece, esquece. Ô, oh, quem acha que o Vini é viado, comenta viado. Viado. Era pra comentar, né? Aí galera, quem viado. Acha que. Não, não, mas um comentário por voz, aí você está por fora, mano. Ah, não. Caramba, velho, fodando se tinha um cu, mano. Robô de quem, velho? Zoeira, pegadinha. Todos sabemos a coloração do fodão. Quem botou, mano? Quem botou, mano? Seus olhos. Não, mano. Tem no chat, mano. Nossa, olha a linguagem do cara. Mulher. Caralho, fodangos. Se você se considera mulher, você não vira mulher. Caralho, viado, fodangos. O que LD. O que, que é LD, mano? O Sniff falou que a Camila é mais odara do que... Mano, o Sniff é um cara muito bom. É. Hora de desabafar, é um né? Um cara muito maneiro. Vamos desabafar aqui, né? Se ele falou isso, é porque é verdade. Calma, é o Spop tem uma web namorada ou não? Não sei. É web namorada, sei. Ih, mano, vamos falar de Spop mesmo? Vamos falar de Spop? Aí não, mano, aí você falou, você escreveu Vini com E, mano, aí você vai levar pra banda. Eita porra. Vini é... Vini é dois... Se der like no, na foto do Instagram, vai ter faca quente, mano, isso aí. Aí, vai N2K17. Se mano. Tiver 300... 1000 likes no vídeo e 1 milhão de likes na foto do Instagram, mas você tem que comentar com o hashtag Vim pela live. Vocês vão concorrer a um sorteio e uma faca quente no peito do Fodanza. Eu esqueci o que tu tá falando. O que a areia falou pro mar? A areia falou pro mar foi o seguinte: o refletei, não tem graça. Pegadinha, zero. É então, velho. Tá bem desanimado aí, galera. Divulga no grupo do Zap da família. Divulga. Acorda sua avó. Aí, mandou um salve pro Zeu, carinha feliz, hein. Ô, todo mundo que tá vendo a live, manda piada no chat aí pro Vini ler, velho. Manda as piadas. Mas tem que ser piada engraçada. É, tem que ser piada curtinha, ruim. Curtinha a e engraçada. A piada vai entrar aqui no Discord com o Fodante. Se quiser a melhor piada, vai entrar um salve. Aí, galera, eu queria mandar um salve especial pro Mano Shadow. Ele é clono, ele precisa da ajuda de vocês. Não, ele é clono. No chat, hashtag força mano Shadow. Hashtag força mano Shadow. Segue no Twitter também, mas mano Shadow. A faca Shadow. Quente é a AK-47. A faca quente é a faca quente. Parceiro. É a faca do Iconix. Não entendi. A areia falou pro mar. Tá mole ainda. Eu não entendi. Não é muita novidade saindo do Raiz Novo. Eu também mas, não. É que jogo. Segue o jogo. Galera, eu queria apresentar a rapaziada do Discord aqui. Voltei, é o Fodão que faz na live. Né? A trupe. A trupe da 8 e 7. Se esse vídeo pegar 300 milhões de likes, a gente faz outro vídeo, outra live com a trupe 8 e 7. Outro vídeo. Mas eu vou apresentar ele pra vocês. Se esse aqui, vídeo ó. Chegar a 3 milhões de likes, o iCranx vai gravar um vídeo pornô. Galera, todo mundo dando like. Eu tenho contato de um cara ali, ele ensina vocês a usar bot. Eu só não falo que é o Bex, que ele é amigo meu. Mas segue o jogo. Aí galera, é o seguinte. O Shadow aí, manda um salve, Shadow. Salve. Salve. O Shadow falou, ele é chinês e corno, então tem que ter respeito com ele. Ele luta karatê, mano, cuidado. Ele luta karatê. Ele é chinês, então ele sabe karatê. E ele quer ir pra Las Vegas, mano. Também é cor, né? Chinês sabe Kung Fu, mano. Ô, mano, vamos fazer uma vaquinha mano, live toda pro sabe. Shadow ir pra Las Vegas, mano. Não, eu gostei. Comeu uma gostosa. Bora fazer uma vaquinha pra visitar a prima dele. Sabe que um ovo falou pro ovo, eu não sei. Acho pra show, retardado.
Aí, show de bola, isso aqui. Continuando a apresentação da trupe aqui. O Ancet aí, Ancet Gamer. Ancet Gamer, o Uri. Manda salve aí, Ancet. Salve, rapaziada. Aí. Salve, mano. Aí, Y Snoop, você não precisa ficar falando do tamanho do P do Guy. Você nunca viu pra comentar. Eu já. Se você mandar, se você mandar seu zap, ele envia mensagem, mas tem que ter memória pra 47 fotos. Mas seguindo o jogo, velho. Esse é o Ancet. Um salve agora do Mano Dino. Mano, salve aí, Mano Dino. Mano Dino mandou um salve ele aí. Aperta aqui minha mão. Alguém aí tem pedra boa? Eu tenho. Eu tenho Joãozinho, mano. Não, é Juninho, mudando. Mano. Para, mano, tá mudando. É original, né? Do Joãozinho mesmo. Juninho tava na aula de química. Aí o professor chegou pra ele e falou. Ele perguntou pra turma, né? E aí, turma, quais são os efeitos do álcool? Aí o Joãozinho falou, professor, só tem. Joãozinho não, cara. Não, aí o professor. Aí o professor falou, Joãozinho, cale sua boca que eu não falei com você. É Juninho, velho. Que Juninho, o que, mano? Cala sua boca, mano, é outro cara, velho. Agora é hora do Juninho, tá? Sim, beleza. Aí o Juninho, o bonezinho dele pra trás, escrito Juninho, tricotado pela avó dele. Aí ele fala, professor, o álcool só tem um efeito. Ele morre, mano, pô. Então me liga aí. Aí o Juninho falou, álcool só serve pra botar pra dentro, mano. O cara. Aí o professor tirou uma pinga da bolsa e falou: depois da aula já sabe, né? Bate seu Zé. Bate seu Zé. E é isso aí. Voltando pro Sal, sabe qual é o filme do chinês? Como Cães e Gatos. O cara acordou o tio dele agora, essa hora, pra pedir piada via zap. O que o pó falou pra pá? Eu não sei, eu cheirei o pó. Caralho, o cara jogava pouco. Zeu, o que o boné falou pro outro, eu não sei, eu não uso boné. Refletei. Sabe qual é o. Sabe o que o Tomate foi fazendo no banco? Eu não sei porque eu não vou no banco. Eu vou. Aí galera, ué. Hora da propaganda, mano. Se você baixar o aplicativo do Banco do Brasil e no Instagram deles e curtir a última foto deles. Você automaticamente ganha. Sei lá, mano. Você ganha o aplicativo baixar no seu celular e você não precisa ir no banco. É crédito, né, pra tirar grátis, dinheiro. Mano. Crédito grátis, mano. Grátis. Kit no HG, velho. DMCP, mano. Bora. Mas tem que ser agora, galera. Instagram. Tem que ser agora, galera. Liga no número que tá na tela. Liga no número que tá na tela. Só chega daqui a 10 anos. Agora vamos falar de coisa importante. O ômega 3. Eu não sei. Ômega 3. Aqui é Lorin. Fazendo comercial do Ômega 3. Não, essa é pesada. Não quero live, não, velho. Não, ele não tá lá embaixo. Não tá lá embaixo. Aí, ó. O cara já ganhou o kit dele do Banco do Brasil. Ganhou o Stomp, velho. Boa. Respondendo o Reed aí. Rende. Sei lá. Qual cachorro religioso? Uau. Eu não sei. FDP estraga piada não, kkk. Eu já falei pra você quem você tá, racismo. É ban no chat. Sabe qual é o nome do pedreiro do Japão? Taca massa no muro. Taca massa no muro. Não sei fazer. Achei uma massa no muro. Vara no MCPP e meti a vara no MCPP. Mete o crítico. Eu esqueci de piada onde mesmo. Print. Ah, ele sabe quer print? Como é que se fala amor em inglês? Eu também não sei. Esse Junior ZXT aí é o teu bagulho aqui, né? É, salve aí pro Junior XXT Corporation. É o Junior, mano. XXTTM. É o Junior. Ô, salve Maginha, mano. Aí, ó. O cara toma um pelo ali. É uma bolsa. Oh, mano, o cara tirou print pro fodão, não tirou print. Mano. Claro que tirei. Aí, mano, eu não sei como você fugiu da cadeia, parceiro, mas eita. Eu vou ter que te mutar. Eu não quero criminoso na minha live. Niga, você pode sair. Olha o cara que ninguém aqui, Cranix.
Pera aí, eu caí. Zoeira, pô, pegadinha. Tô PVP com ele, relaxa. Eu não tenho nada contra os negros, mano. Vou tentar. Ih, falou de DDoS, mano, pra derrubar o cara. Fé os bros. Não entendi. DDoS é a sigla da minha cidade. Falou pra vocês, uma e 7k. Que 7k, irmão? É 1 milhão, parceiro. É 1 milhão, porra. É 1 milhão aqui, ó. A firma é firmona, já. O Vini te pego pela cabeça de Jorge. E tá, você ganha essa partida por voz. Eu não sei quem é voz. Pode ser o nome da sua avó, eu não sei. Voz. Voz nem Vlog. E. É Vlog, ó. E. O Joel não fez a atividade de casa porque mora no prédio. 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 Eu não sei, eu também não faço atividade de casa. Oi, Cronis, quer plano na Ravina não? Dá um shift, quero, falar um shift. Mentira, 3, galera. 2, 1, e pula. Casa, estudem, mano. Pulei. Toma, eita! O cara tá de gladiador, provavelmente escondido. Eu não entendi. Ó, oh, o Taster ganhou a partida pelo Fodangos aí. Ó, louco. Algo de vocês, QR. Aí, galera, todo mundo baixando aquele aplicativo do código QR, apontando pro Instagram do Fodangos. Na última foto, o primeiro comentário com 133 likes, você vai se redirecionando pro site do Banco do Brasil, podendo retirar seus créditos, galera. Mano, contando com o dedo apontador. Dedo apontador. O presidiário ali mandou um carinha de racismo em mim. Que eu renasci aqui, velho. Tem alguém aqui. Ah, mano, chega aqui em menos 80, menos 170. Mano. Beleza. Quem joga Minecraft, cheguei. Ainda bem que eu não jogo, eu só comento. Comentarista aqui. O cara comentarista de Minecraft, pior ainda. SL, SL Minecraft. Ah. Eu e o Bidão comentando lá. Minecraft eSports. SL Quarter Cap. Ah, tem só nós dois, mano. Aí, o cara ali, cara, ele conhece música boa, mano. Z Matheus. Ou Matheus. É, mano, MC Lang. Matheusinho. Aí, galera, se vocês encontrarem o meu primo do Japão, o nome dele é Matheus. Zin. Tá, como é o nome dele? Como é o nome dele? Matheus. Zin. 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 Só porque o Joãozinho não fez dever de casa, eu não sei, eu não falo com o Joãozinho, eu só falo com o Juninho. Rumo aos 1 bilhão de inscritos, mano. Aí sim, parceiro, firme e forte na guerra. O Cássio não tem, me deram uma capa da off, e juro ficar off. Eu vim na conta de Minecraft. O quê? Se rapaziada do Discord rir, vocês vão pro inferno. Ai, meu Deus. Isso, já tem música na live, filha da puta. Caralho. Zoeira, pegadinha, você não é cookie não, parceiro. Ô, sou filho da puta. Aí, Xero. Ei, que porra é essa, velho? Xero? Pode oi. Vir. Oi. Vamos, para vamos de estragar a piada dos moleques. A piada já tá estragada, mano. Eita, viado. Aí, foda-se. Extremo comp aí, mano. Beleza, já tá acabando então. Aí, quem quer jogar um comp com a gente, galera? Vamos sortear. Vamos sortear. Cala a boca, vamos sortear. Aí, galera, pra participar do sorteio, escreva o número de 1 a 1 milhão no chat. E aponta pra estragar o Instagram. Mano, eu ia fazer uma piada falando que o cara não é um humano, mas é muito vacilo, mano. A piada com racismo é engraçada só quando tem moderação. Manda um salve pro meu primo da África, eu não costumo falar presidiário, mano, mas é tranquilo. Zeugo, me empresta depois, man. KKKK. Aí sim, gostei do Zeugo, iniciativa KKKKK. Oh, o cara ele escreveu um 7, já anotei aqui no meu bloco de notas. 7. Cadê, galera? Quem mais aí tem CSGO, mano? Counter Strike Global Offense. Qualquer patente menos prata. Menos prata. Prata não é gente, não tem como prata jogar. Prata pode. Vini, posso fazer um cantar em você? Eu não sei, eu faria cantar num papel, eita, mas não sou muito italiano. Meu Deus! Não foi boa, cara. Não entendi não, alguém me explica, velho. O cara, tipo, escreve a cantar, ele escreve a música, tá ligado? Depois ele canta. Puta, entendeu? Que foda, hein? Aí escrever em mim é muito bom. Ele vai ter uma tela bem grande. Mas ah, é sim, muito bom mesmo. Eu sou global, você é global gamer, mano. Você não me fliteia, mano.
O nick do cara é o japonês na rave, mano. Eu tô flitando, velho. O cara chega em casa. Aí a mãe dele: filho, você tá fazendo o quê? Aí ele: eu flitando. Não é kkkk, é hahaha. Aprende a escrever, beleza. Aí sim, você fala em grego. Não, mano, eu mal falo português. Aí, galera. De novo, galera. O número de 0 a 1 milhão vai ser sorteado pra jogar competitivo com a gente, mano. No campo do Terceiro Strike, todo ofensa. Ô, filho da puta, Vini, chama lá o arroba. Calma aí, viado. Xzinho ZX Game. Não, parceiro, você tem que participar do sorteio pra ver se tem a honra de jogar com a gente. Se você for sorteado, a gente vai avaliar seu perfil aí. Talvez você jogue, talvez não. Caralho, mano, você é muito burro, mano. 2 kills, meu Deus, man. Eu não vou zoar o cara, porque ele... é, né? A gente pula o comentário. Reflete com o pau na boca, isso não fez sentido. Like, jogo que raciste, você não sabe usar o Google Tradutor direito. Que estranho, achei que todos os deuses falavam em grego. Eu falo grego, mano. Alguém tá vendo a live aí, mano? Alguém tá vendo a live? Eu tô. Olha lá. Aí, galera, segue aí a dica. Se você tem um amigo otaku, dá pau pra ele, que ele tem carência de pay. Caralho, otaku, mano. Um salve aí pro Mistin ZX Game. Você é gamer mesmo, mano? Ou você é igual o Selbit, que não é gamer? Que lixo. Já volto, pessoal, vou pegar um suco. Aí, galera, quem mais acha que o Fodão conseguiu ganhar o prêmio de melhor youtuber do Brasil? Eu acho também. Twitter, todo mundo levantando a tag. Hashtag Fodangos melhor gamer do Brasil. E me segue lá no Twitter, galera. Meu Twitter é arroba Inaldinho. Segue lá. Porra. Você aí, para de falar do chat. Vai pro pau, tá pedindo. Vai pro pau. Quem tá dormindo, digita 1. Eu não vou comentar. Voltei. Obrigado aí. Quem tá dormindo, digita 1. Você é um cara que me motiva a continuar. Continua minha carreira. Amanhã eu vou acordar às 7 da manhã, o que eu tô fazendo aqui? Amanhã é domingo, velho. Sábado. Ou domingo. Podemos ir no Google, peço usar ursos, peludos e ir em imagens. A gente já passou dessa fase, todos nós já procuramos. Eu já pesquisei isso aí, mano. Não é legal, não. Eu vou abrir live do Fodangos. Credo, no meu celular. Porra, ah, tá, o cara foi pesquisar. Eu sabia que era merda, só queria que eu sabia o que era, velho. Vai, refletei, aconteceu o que acontecer. Nunca pesquisei os seus pelados. Você demorou um pouco. Tá. Ah, porra. Ó, oh, tirou a bala. Eu fiz o Google Tradutor do Niga Niga. Meio, acho que vou ter que iniciar o PC. Ué. Por que tem uma ferramenta no nome do cara? Porque ele é mod. Porque a gente é mod. Ele é mecânico. Massa. A gente é urso pelado. Ursos peludos, até parece, né? Bora, tá. Vini, agora tu vai fazer um peru gigante. É o que, bicho? Não, bicho, agora eu vou virar um. Aí, galera. Vou sortear de 1 a 3. Quem acertar o número que eu tô pensando de 1 milhão vai jogar com a gente. Não, eu vou. Ô, entretenham eles aí, eu vou mijar. Mijar! O Caio Henrique passou, acertou, tava pensando em 6. Passa a switchinha aí, Caio Henrique. Caio Henrique! Caio filho da puta! É que eu sei o nome dele, tá ligado? Esse switch foi aqueles mágicos, tá ligado? Ah, tá. Atsunei já, o Dino Rama, mano. O Denis. Você gosta de rolo piroca, eu não sei. Já sou amigo do Fodangos. O cara botou 2,5 ali. A gente não pediu também do seu P não, amigo. Quem tá vendo a live digita 1. Mutei, mano, mutei. Zoeira, pô. Ah, mano, mas aí não vai ter espaço pra todo mundo, velho. Pro Vini, pro Axel e pro Crone.
Não, pera aí, quem é esse cara xerife aí, mano? É o Dino. É o Dino. É o Dino. Ih, mano, a gente não pensou nisso aí. Fodeu, viado. Bora jogar um 3x3, mano. Bora. Dá-lhe 3x3. Aí, dá pra rapaziada entrar, mano, na sala, velho. Dá. Verdade. E? Aí, Feldangos, olha o privado. Feldangos não. Aí, entra, olha o privado aí. Fala tu, negão. Ah, o barulho. Eu vou nessa conta não, mano. Eu vou na minha conta. Como é que é o nome daqueles... daquele grupo de somaliano lá que os caras ficam falando em português? É o tal do... KKK. Aí, galera, uma dica pra vocês. É o jogo da baleia azul. Não façam. Vão jogar Minecraft que é melhor. Que porra de jogo merda é esse, velho? Posso falar um negócio, velho? Uma baleia azul pode, no seu pode. Braço. Posso perguntar um negócio? Pergunte. Você comeria a Marina Rui Barbosa para conhecer o Bolsonaro? Oxi! Eu faria esse sacrifício pra conhecer o Bolsonaro. Eu comeria o Bolsonaro, né, pra conhecer ela. Aí, galera. Essa pergunta é difícil. Vai. Vocês comeriam a Nive Stefan pra dar o rabo pro R7? Oxi. Oxi. Por esse. Até de graça. Aí, nunca pesquisem. Big Dick Black. Eu não sei o que esse nega tá fazendo na live, mas ele deve ter fugido da creche. Simon, quero ver rolando, relaxa. Você gosta de 24? Eu não. Procurar não vai dormir. Faz tutorial de como jogar Minecraft. Aí, galera. Eu queria dar uma dica pra vocês. Vocês vão no YouTube. Vocês digitam. Não vão digitar www. Vocês vão digitar o nome de um canal. Muito bom, recomendo. Eu tô só letrando. R-E-Z-E-E-N. Eu não lembro mais de sortear, mano. Quer dizer, só letrar, velho. Mas é muito bom o canal do cara. Porra, tu tá... tutorial... tutorial de como jogar baleia azul. Pinta sua mãe de azul e joga na piscina. Voltei. O que houve? O que tá acontecendo aí, mano? O cara pediu pra fazer um tutorial de como jogar baleia azul e eu ensinei pra ele. Você quer saber? Não, muito obrigado. Escreve. Escreve a mãe dele na tinta e joga ela na piscina. Essa é mais inteligente. Faz um tutorial voluntário de como fazer strafe no CSGO. Aí, galera, inscrevam-se no meu canal Pink Floyd. Muito bom, dou várias dicas. Fala, rola 5 vezes rápido. Rola 5 vezes rápido. Ô, nega, você tá muito atrasado na live. Eu já te zoei, faz ó. Tempos que você tá aí vivendo passado. Quem vive de passado é museu, disse Switch do Spectre. Amoeba quente versus fire. Eu não sei se é seguro de fazer aquecer uma amoeba. Ah, isso a gente tem. Fala, rula 5 vezes rápido. Férias. Essa só os muitos vão saber. Começou? Não entendi. Fodanos acessei Steam. Aí, Fodanos, ele quer te assistir na Steam, velho. Quem é H147, mano? É. Será que é da stream, velho? Net de rádio, mano. 0,5 kbps. A câmera do Fodanos tá de lado, mano. De ladinho de 4, parceiro. Inspecta aí, Vini, inspecta. Ah, lagou, mano. As minhas mãos. Deve ser. Ai, da galera. Live. Vocês não sabem, esse 20 Cent aí, ele é ex-jogador profissional da Fnatic. Para de dar o tábico, cara. Foi mal. Chama um otário aí, mano. Ei, bicho, bota o colete aí, velho. O colete é muito fácil, parceiro. What the fuck, olha o maluco, mano. Eu pego todo dia. Nossa, é que Mine Man. Bota zero. Vamos aprender inglês. Open English. Calma. Open English. Open the shit. Achei uma gravada, pera. Vontade de socar esse fodando. A GoPro, a câmera do Christian Figueiredo. Galera, se vocês querem o um sorteio da câmera do Christian Figueiredo, ele esqueceu aqui na minha casa.
Eu não vou mandar do like na foto do Instagram. Me segue no Snapchat. Me mandem perguntas lá, eu vou responder as melhores. Nossa. Aí quando eu vejo o cara já tem uma listinha de perguntas que ele vai responder, tá ligado? Ele inventa nomes aleatórios. Melhor top 10 nomes para filhos 2014. Ô, 2100. Caralho. Faço tutorial de como ir com... De como ir no YouTube. Eu não sei o que é isso, eu nunca mexi com essas coisas de web, deve ser crime. Mas é tem um cara que ele manja muito, velho. Tem uns caras que manjam muito. Entra no grupo do Facebook, Clube do Raspberry. O que você perguntar, eu vou te responder. Ô, YSUP, para de fodar, seu monk. De onde surgiu esse nome fodango? Surgiu do teclado dele, sem mistérios. H147 da stream. A live dele caiu, eu acho. Você tá aí. Sacola. Seu coisa que crashou. Faz tutorial de como baixar a placa de vídeo, já ensinei. Agora sério, parceiro. Filho da puta. É ótimo. Oi. Ele não enrascada, mano. Caralho. Outro fui eu, não enrascada. Buguei pra falar. Caralho, eu tô muito lag. Ai, meu Deus. Fui. A lag minha filha. Tô sim, mano. Tô fazendo 47. É pegadinha, pô. Olha a câmera ali do Chris. Tô puto. Como te traz as músicas da vida? Eu não sei. Você já mandou isso. Eu não sei o que é isso. O correio só aceita carta. Sabe o que a poderia tá falando agora, mano? Batendo tá no cu. Beleza. Dá no cu. Todo mundo podia estar fazendo isso, né? Menos eu. Menos eu e o Bolsonaro, porque a gente é macho. Uou. Cadê? Mentiroso. Caraca, eu tinha dado um 99 nesse cara. Que pix é esse, né? É GA, mano, eu aprendi. Vocês abriram meu canal do YouTube Pink Freud, eu ensino tudo contra o site. Foda. Faz um tutorial de como comer bolachas de morango. Só os niggas entendem. Eu não tenho contato com o estagiário, eu não entendi. Eita! A pessoa ainda me deixa feliz, mas quem anima ela? Meu nariz. Mentira, cocaína se chama? Aí cocaína é pó. Tem um PC aqui, mas não sei como liga. Me manda. Posta uma foto no Instagram, me passa. Eu compartilho ela. Se chegar a 500 mil likes, puta, eu dou um like. Eu te ajudo. Oh, viado. O maluco não tá conseguindo entrar, velho. Como é que faz? Que maluco, mano. Tem que ter a gente na Steam. Tem que ter na Steam. Aí, entrou. H147. E aí, man? Porra, ele tá no que? Eu referi a Gargamaro. Tendência. Será que ele dá bala? Deixa eu ver. Ah, você conhece aqui, né? Eu acho que não deve enfrentar, velho. A gente tá comendo um bacu. Aí, Vini, eu fiz aquele bagulho que você falou, velho. Ai! Ai, mano, o cara tava me beitando, velho. Tinha um cara ficar eu aqui referi. E o outro otário ali. Você conhece. Conheci a tua mãe, meu irmão. Tentando que eu conheço quem? Que a minha sué é o mais estranho. Ai, meu Deus. Toma, ditado. Queria comer um pau. Eu também. Eu cancelei. Eu sou o Biel Forgames.
só vai pro Valdir. 4v4 fica macacado, mano. É um em cada. Nossa, que é lixo. Um cara saiu, mano. O cara saiu, velho. Tá 3v4, velho. Agora é fácil. Se eu acertar uma bala, o Valdir não vai ficar. Eita! Fácil. Acertei. Ah, não. Qual é a patente desse cara aqui no pote de anime, mano? Ou ele é muito bom, ou ele é muito ruim. Tem 2k de ouro, velho. Ele já é Games Club, ele pode ser. Qual resultando o assunto. Ô, Fodungs, por que esses problemas do pombo, mano? Que esse retardado não para de falar. Teve uma live que eu botei uma thumb escrito, tem, você tá com problemas com pombo, entre na live. O Shadow é mó bom, querido. Você já pensou que era gay, porque sua rola é pequena? Não sei disso, não tem esse problema. Eu já pensei que meu membro é grande, todo mundo que tem membro grande é gay. Menos o Kid Bengala. Isso teu pai. É? Aquele cunho. Você acha que eu sou gay também? Ah, velho. O gay tem, nunca foi. Saco! Você tem, passa zap. Verdade, eu já vi que eu não tô gay. Também, velho. Ele me mandou esse circo. Se você nunca receber mongotão do gás via zap, você não sabe o que tá perdendo. Mongotão. Eita, bota no tiro. Vai. Ei, foi rápido, hein? Vai, eu queria um ganho. Vai. Fudeu. Mata um. Behind Jackson. Sai daqui, velho! É um macaco, meu garoto! De maneira pistola. Tá vendo na faca, velho. Tá lacado, você vai tomar no cu. Vamos. Você seguiu na pistola do CS. Você seguiu na pistola do CS. Eu não entendi. Você tá aqui, tá na espera. Tá na frente, meu irmão. Mano, meu celular tá na frente da vida, velho. Não tá entendendo nada. Bola pro lado do chão. Como é? Mano, pegou? Peguei a bala desse cara. Azedou. Tem quantas pessoas na live? 10 pessoas, qual foi, galera? A gente não tem que usar pela família. Aí, fechou o mine, velho. Aí ainda mais viu. É, mano. Pensei que ganhou outro Fodunks. Nossa, chefe. Na creche. Zoeira, Fodunks. Que? Não entendi. Firme e forte aí na guerra, firmão aí, parceiro. Ah, ei, mano, acho que esse cara tá jogando sério, velho. Vou jogar sério também. Quem? Eu tô jogando sério. O Shadow é cool, mano. Ele joga sério. H1-47. Talvez ele nem esteja jogando sério, mano, mas ele só tá no fim. Ai, jogando a direita com a esquerda. É o fim. O Shadow já cansou de perder pra mim, velho. Ele ficou puto. Só porque eu sou ruim, velho. É assim que eu me sinto quando eu vejo perdo dele, foi que tem que ser perdo. Sai da minha frente, ô filho da puta. Eu gosto de ficar na sua frente, mano. Ai, como assim? É agradável, mano. Toma na cabeça. Ai, meu Deus! Toma aí, mano. Ah, eita. Quase matei o fogo aqui, cara. Olha isso. Cadê? Oi, oh. Spray bom. Não perdo uma. Spray bom. Ô, sacola. O cara me varando ali. Tô na direita, pessoal. Tô na direita. Aí galera, seja. Vou divulgar canais bons, velho. Tem um canal muito bom. O nome dele é. Vini Maneiro. Toma ali. Toma ali. Toma no cabelo. Ah, mano. Hoje. Toma ali. Toma ali. Deu nem graça. Pô, louco. Opa, eu vou nem louco. Aquele é fodando. Oi. Esse maluco me varou, velho. Matou o Vini aí sem querer, mano.
Não, tá no direito dele. Aparece na frente dele, já tem direito de muita bala, mano. Eita! Eu não tinha. Ah, só tinha pegado a alfa, mano, eu nem tinha visto. Saco. Um, dois, e aí galera, rapaziada. Um pintão de Lex, mano, como eu treino 5 milzinhas sem gravidade. Oxe, faz com teu pai, velho. Ah. Vou dormir, adeus. Adeus aí, parceiro. Irmão, gosto da caminhada. Olha essa caca que bonita. Toma aí. Aí, Fodong, você tem que pôr o nome da live de jogando. Ou não, Mito jogando. Não, Fodong jogando e o Mito comentando. É o Bolsonaro comentando. É quase, é o bolsonismo. Bolsonismo.